dicas fáceis para você começar a montar o seu roteiro aqui em Gramado e Canela. Lembrando que essas dicas valem para qualquer lugar que você for viajar, né? E outra coisa, nós fazemos o roteiro dessa forma. Claro que se você quiser adaptar para o seu jeito, né? Não sei, deve haver outras formas de fazer roteiro, mas isso é o que funciona para nós. Então vamos lá, começa a anotar ponto a ponto, que isso vai ser muito importante e vai ajudar muito na sua viagem para você pegar aquele tempo pequenininho e ficar gigante, porque você vai fazer muita coisa na sua viagem. Vamos lá! Oi, eu sou a Andy! E eu sou o PH! Sejam bem-vindos ao Chapéu de Viagem e à Serra Gaúcha inteira, que está de braços abertos esperando a sua visita. E aí, Andy, qual é a primeira parte e o que a pessoa precisa saber para começar a montar o roteiro dela? Precisa dividir o dia em 3 etapas. Manhã, almoço, que vai ser o almoço e tarde, e noite, para você conseguir dividir ali entre o almoço, o café da manhã e a janta. E entre esses meios espaços ali que fica sobrando, você começa a completar o seu roteiro com as atrações que você quer mais fazer. Isso vale para todos os dias, tá? Ou seja, se você vai ficar 3 dias, 4 dias ou 5 dias, primeira coisa, já coloca logo café da manhã, almoço e janta. E aí você vai definir aonde que você vai almoçar e jantar de acordo com o seu roteiro. Por exemplo, vai passar o dia em Gramado? Então coloca o almoço, por exemplo, no centro de Gramado. Aproveita aí na parte da manhã, conhece a parte ali, a igreja, conhece a Fonte do Amor, conhece, tira uma foto ali no Cuco, que fica em frente a uma loja bem famosa daqui, que é o Cria Amigos. Então já dá um passeio na Borges e almoça no centro de Gramado. Para você que quer dicas de restaurante aqui na Serra Gaúcha, em Gramado e Canela, tem aqui uma lista de 15 restaurantes na descrição. Você pode anotar ali e ver o que for melhor para você. Beleza, então a gente já tem café da manhã, você vai passear na cidade de Gramado, você vai almoçar num restaurante de Gramado, no centro de Gramado, e agora vem a parte da tarde. E aí você pode colocar mais atrações na parte da tarde. Por exemplo, na parte da tarde, você pode visitar a aldeia do Papai Noel, você pode visitar o Mundo do Chocolate, você pode, talvez, ir no Hard Rock Café comer uma sobremesa incrível, e aí você preenche a sua tarde desse jeito, tá? Pode tirar foto na Rua Torta, pode tirar foto na Rua Coberta, e aí, na parte da tarde, você vai preenchendo. Quando chegar a parte da noite, você pode ir numa pizzaria, que é a janta, aí você vai definir onde você quer ir. Ou seja, resumindo, primeira coisa, divide todos os dias da sua viagem em 3 partes. Café da manhã, atividade entre o café da manhã e o almoço, atividade entre o almoço e a janta. Quem sabe você pode inserir um café colonial na parte da tarde, mas aí na janta você coloca só um suquinho, só um cafezinho para quem toma café à noite, né? Ou só um milkshake, talvez, no Velha Bruxa, bem no centro de Gramado. E aí você vai ter montado um roteiro, você já faz isso com todos os dias. No dia que você for para Canela, você vai fazer assim: café da manhã, aí você coloca ir para Canela, aí na parte de manhã, visitar o Parque do Caracol. Aí no almoço, você pode colocar, por exemplo, tá? Tem um restaurante no caminho do Parque do Caracol, que é o Garfo Bombacha, muito bom. Ele tá no Prime, inclusive, em que você compra 2 almoços e só paga 1. Mas atenção, esse restaurante precisa agendar. O legal desse restaurante é que, na verdade, ele é uma churrascaria bem gaúcha, sabe? Que de vez em quando tem até uns shows lá, bem típico do pessoal, dançando lá com as bombachas. Então você vai ter almoçado ali, que fica bem na Estrada do Caracol. Ou seja, café da manhã, Parque do Caracol, almoço na Estrada do Caracol. E agora o que eu vou fazer? Agora você tem um intervalo até a janta de novo. Nesse intervalo até a janta de novo, você pode ir para Canela, conhecer Canela, ou você pode ir no Museu de Cera, você pode ir no Mundo a Vapor, você pode ir no Supercarros. São atrações que ficam entre a cidade de Gramado e Canela. E aí você pode jantar em Gramado de novo, ou jantar em Canela. Mas deu para entender como é que funciona mais ou menos? Divide o dia em 3 partes: café da manhã, almoço e janta. E nesses intervalos você vai preencher com as atrações que você mais quiser conhecer. Por exemplo, atrações com crianças. Enfim, você vai preenchendo dessa maneira. Mais uma dica muito importante, tá? Vendo a previsão do tempo, claro que se você tiver meses de distância não vai adiantar muito. Mas se tiver próximo, dá uma olhada na previsão do tempo. Se tiver sol, pô, perfeito para ir no Parque do Caracol. Coloca ali atrações que são abertas, Mini Mundo, por exemplo, em Gramado. Agora, se tiver um dia de chuva, ai meu Deus, vai chover, não vou poder passear em Gramado. Gente, a cidade de Gramado e Canela, as duas, ficam lindas na chuva. Então, se não for uma tempestade, você pode sim fazer as atrações ao ar livre. Por exemplo, se tiver com a chuvinha, você pode visitar o Parque do Caracol e fica aberto, a não ser que tenha uma tempestade. Nesses dias que vai chover muito, que você está vendo ali que vai chover muito, aí eu aconselho você colocar esses dias para atrações fechadas.
Como, por exemplo, o Museu de Cera é fechado, o Mundo a Vapor é fechado, então você coloca esses dias. O Snowland, por exemplo, é um bom dia para você colocar num dia de tempestade, tá? Então vocês, nesse dia, prefiram atrações fechadas, cobertas. Tem muitas aqui em Gramado e Canela. É muito importante você colocar o tempo de deslocamento de uma atração para outra, tá? Por exemplo, você tá hospedado em Gramado e vai pro Parque do Caracol. Coloca ali pelo menos uma meia hora de trajeto, tá? O Uber custa, na média, uns R$30 para você sair de Gramado e ir até o Parque do Caracol. É um pouco longinho para quem mora aqui, dá uns 20 minutos de carro. Então coloca pelo menos 30 minutos de deslocamento, tá? Aí, mas eu não sei se é perto. Então você vai abrir o Google Maps, coloca o ponto Gramado e coloca o ponto, por exemplo, Parque do Caracol. Ele vai dar uma distância. Lembra que você vai estar de Uber, por exemplo, se você tiver de carro é mais fácil. Mas se você tiver de Uber, coloca de 5 minutos a 10 minutos até chegar o Uber até você e você se deslocar. Nesse caso, eu recomendo que seja meia hora. Agora, se for tudo em Gramado, aí é tudo bem pertinho. Deve ser 5, 10 minutos de Uber no máximo. Se for uma atração, por exemplo, quero chegar na aldeia do Papai Noel. Você tá ali no centro? Para você ir a pé até dá, mas é um pouco ruim porque tem uma subida. Nesse caso, vai de Uber. Coloca 5 a 10 minutos para você chegar. E aí você sempre tem que pensar no tempo de deslocamento de uma atração para outra, tá? Uma coisa que eu vejo muito pessoal fazer quando nos manda roteiro, pegar, dá uma olhada no meu roteiro, é assim, ó. Eles pegam e colocam 1 milhão de atrações num único ponto. Se você não for uma pessoa que, tipo assim, ah, chegou no lugar, olhou e foi embora e já vai para outra, se você não é desse jeito, coloca espaçado, tá? Coloca, por exemplo, vai na aldeia do Papai Noel, coloca ali 10 minutos para chegar, coloca 2 horas para você passear de boa, relaxar, e depois mais 10 minutos para você ir pro próximo ponto. Lembra de colocar no Google Maps o seu deslocamento, tá? Isso é muito importante. Se você tá usando o Prime, que é um aplicativo que nós recomendamos muito, que você compra 2 ingressos e paga só 1, liga para lá, se certifica que naquele dia vai estar aberto, vai aceitar o Prime, chega no lugar e já fala, oi, tudo bem, eu tô usando o Prime, para você não ter nenhum problema, nenhum imprevisto. Mas nós recomendamos muito, se você quiser comprar o Prime, tem um link aqui na descrição para você adquirir, ou você pode comprar diretamente conosco pelo nosso Instagram, que é @chapeaudeviagem. A previsão do tempo aqui, ela muda bastante, tá? Em um único dia, dependendo da época que você venha, pode fazer inverno, verão, tudo num único dia. Então você vê assim, ó, se na parte da manhã tá dizendo que vai fazer sol e na parte da tarde vai chover, confia que provavelmente vai acontecer isso. Corre até o risco, né, Gramado tem essas coisas, Gramado e Canela, de falar que vai chover e não chover. Então você pode ir lá, tá? Confia na previsão do tempo, vai lá com o casaquinho, a não ser que esteja uma tempestade. Nesse caso de ter tempestade, a gente, ó, melhor dar uma evitada. Mas ainda assim, fica de olho na previsão do tempo, vê o que vai acontecer e segue com o teu roteiro. PH, como é que eu vou montar o meu roteiro no dia que eu for conhecer o parque da Snowland? Nesse caso, você vai fazer assim, tá? O parque da Snowland é muito grande, você vai provavelmente ficar o dia inteiro lá, tá? A não ser que você queira sair antes. Então eu recomendo que você chegue lá na hora que o parque abre, que é 10 horas da manhã. Então você vai almoçar lá dentro do parque e vai provavelmente, se for igual eu e a Andy, vai ficar lá até 5 da tarde. Aí, meu Deus, mas é o dia inteiro de parque? Sim, lá dentro pode ter fila, lá dentro são muitas atrações, você pode querer repetir alguma atração, então eu recomendo que você já coloque logo o seu roteiro o dia inteiro no Snowland, tá? Se você não tiver muito tempo, ou você pode ir só na parte da tarde, ou só na parte da manhã. Também pode fazer assim, sei lá, você só tem 3 dias em Gramado e você quer conhecer muito o parque da Snowland, coloque o dia inteiro. Se por acaso você quiser sair antes, aí beleza, você pode pegar e acrescentar outro passeio ali naquele dia. Mas basicamente é isso, tá? Coloca um deslocamento de meia hora do centro de Gramado até o Snowland. Você vai começar, vai entrar no parque 10 horas da manhã e vai ficar até as 5 da tarde. Lá dentro do Snowland tem muita coisa. Se você quiser saber mais sobre o Snowland, tem um link aqui na descrição que a gente fala tudo sobre o parque da Snowland. E aí você vai almoçar lá dentro mesmo, tá? A mesma coisa na hora de ir embora, tá? Tem gente que pergunta, ah, pegar o Uber, chega lá no parque da Snowland, fica tranquilo que chega assim. Mas bota sempre meia hora de deslocamento, tá? Então o seu roteiro no dia do Snowland vai ficar assim, ó. Você vai acordar, vai tomar o café da manhã reforçado, que nesse dia você vai, ó, gastar bastante energia. Você vai entrar no parque da Snowland 10 horas da manhã, vai almoçar na hora que você achar que vai querer comer, sei lá, meio-dia, 1 hora da tarde, vai sair de lá às 5 da tarde, vai estar bem cansado, pode pegar um deslocamento até um hotel de meia hora, dá uma descansada no hotel e depois come aquele jantar incrível. Lembrando que o Snowland também está no Prime, tá? E o Snowland custa R$170 a entrada, ou seja, só por esse voucher já vale a pena comprar o Prime, tá? Porque você vai comprar o parque do Snowland por R$170 e vai receber 2 ingressos pelo Prime. Então é isso, fica essa baita dica pra vocês. Agora uma super dica pra você. Se você chegou no aeroporto em Porto Alegre, tá de carro alugado, você vai ter que fazer um trajeto até Gramado, né? Você pode fazer uma rota diferente, você pode seguir a rota romântica, que é o seguinte, você sai de Porto Alegre,
vai para Nova Petrópolis, de Nova Petrópolis você vai para Gramado. Agora vem a parte boa. No aplicativo do Prime tem um mapa. Aí nesse mapa você consegue olhar os lugares que aceitam no caminho. Quer dizer, você consegue sair de Porto Alegre, vamos supor, 10 horas da manhã que você chegou. Aí você para almoçar em um dos restaurantes que está no Prime. Por exemplo, Caminhos Orgânicos, tem pizzaria, tem fundi, tem várias opções ali, você escolhe o que você quiser. Aí você almoça naquele lugar ali. Já compra dois e só paga um. Aí você segue para Nova Petrópolis. Chegou em Nova Petrópolis, aí você conhece mais uma cidade incrível da Serra Gaúcha, uma cidade alemã, muito linda. E aí você pode conhecer ali alguns lugares turísticos, você pode conhecer o Labirinto Verde que fica em Nova Petrópolis. Beleza, agora a gente vai seguir para Gramado. No caminho de Gramado tem um lugar que nós gostamos muito que se chama Parada da Torre. Você tá de carro, então você pode fazer esse trajeto. Você pode parar no Parada da Torre, tira umas fotos, conhece um lugar incrível. A gente até tirou umas fotos lá com arco-íris e tudo. E beleza, tomamos um café incrível ali no Café Sustal. Seguimos para Gramado. Chegamos em Gramado, podemos tirar uma foto no pórtico, logo na entrada, no pórtico bem bonitinho, charmoso da cidade de Gramado, que é o pórtico da entrada de Nova Petrópolis para Gramado. Beleza, chegou em Gramado? Pronto. Isso deve ser mais ou menos à noite. Agora sim, você pode jantar, usa o Prime, vê lá, tem fundi, pizzaria, tem muita coisa. Então você lembra que você colocou o roteiro como? De manhã você botou viagem até Nova Petrópolis, né? 10 horas da manhã. Você bota lá 10 horas da manhã até meio-dia ou 2 da tarde. Parar para almoçar num lugar que você vai ver no Prime, na função do mapa. Aí depois você vai seguir para Nova Petrópolis. Esse deslocamento deve dar mais ou menos umas 2 horas. Então você vai chegar ali em Nova Petrópolis mais ou menos à tarde, vai conhecer a cidade e depois você vai de Nova Petrópolis até Gramado, dá mais ou menos 1 hora, tá? Aí você vai andar aí uns 30 minutos, vai chegar no Parada da Torre e mais 30 minutos você vai chegar em Gramado. Já é um roteiro pronto, não é mesmo? Para você que tá querendo alugar carro, vou deixar um link aqui para você que ele cota vários sites que alugam carro. Ele vai pegar o melhor preço e vai botar para você. O link tá aqui na descrição se você não custa nada cotar e ver se tá mais barato, né? BH, mas eu não sei se eu vou alugar um carro ou se eu uso um transfer. Para resolver essa questão, a gente tem um vídeo falando exatamente sobre esse ponto, tá aqui na descrição, dá uma olhadinha, tem muita coisa no nosso canal, fica à vontade e se inscreve também no nosso canal aí do Chapéu de Viagem. Se você tem poucos dias em Gramado, por exemplo, 3 dias, então fica em Gramado, dá uma passadinha em Canela ou o contrário. Agora se você tem 5 dias, talvez valha a pena você ver se um dia vale você conhecer Nova Petrópolis, tá? Tem alguns city tours, tem muita coisa legal. Agora se você tem 7 dias, você já pode começar a expandir a ideia. E que tal conhecer Bento Gonçalves, Garibaldi, tem muita coisa legal aqui na Serra Gaúcha para você que gosta de vinho, vale a pena dar um pulo lá no Vale dos Vinhedos também. Lembrando que tem um city tour pronto, que é o city tour mais famoso aqui da Serra Gaúcha, que é o Maria Fumaça, que leva você em Garibaldi, Bento Gonçalves, meio que dá um resumão assim no Vale dos Vinhedos e é bem divertido, nós fomos e gostamos muito. Espero que tenha ajudado você, pelo menos, a esclarecer algumas coisas com relação a roteiro. E se você tiver mais dúvidas, você pode comentar aqui embaixo no YouTube ou nos chamar no nosso Instagram, que é @chapeudeviagem. Até a próxima! Este vídeo faz parte de um guia PDF interativo. E mais! Você que assistiu até aqui ganhou um vídeo exclusivo com 1 hora de informações super úteis sobre Gramado e região. O link para acessar está aqui abaixo do vídeo.